Rubro News! Tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite, depende do horário que você está assistindo esse vídeo, né? O que importa é que vamos estar agora aqui conversando, falando bastante de Flamengo, né? E aquele recadinho inicial, não deixem de curtir esse vídeo, compartilhar em suas mídias sociais, né? Facebook, Instagram, Twitter, os seus grupos de WhatsApp. Não deixe de acionar o sininho de notificação para você sempre ser notificado pelo YouTube por e-mail. O YouTube às vezes não está notificando, mas enfim, e é muito importante vocês darem aquela curtida no vídeo e também nas lives que a gente faz no canal, para justamente vocês terem notificado pelo YouTube com mais intensidade, né? Para o YouTube estar entendendo que vocês gostam do canal, curtem o canal. Galera, o assunto hoje, tá? Eu queria falar sobre o goleiro Gatito Fernandes. Ontem, né, eu participei do vídeo do meu grande irmão e amigo Gabriel Paparazzo Rubro Negro, falando um pouquinho da negociação do Gatito, e hoje surgiu uma informação que o Al-Ittihad, né, o clube árabe, tem interesse em contratar o Diego Alves, e o Flamengo não negocia por menos de 10 milhões de reais, embora a multa seja de 10 milhões de euros. A gente sabe que não vale 10 milhões de euros. Como eu já falei aqui e falo novamente, e falei inúmeras vezes até, a multa rescisória do jogador é muito mais para proteger o jogador e o atleta, para que ele não saia por um preço tão baixo, caso a multa seja paga. E 10 milhões de reais é mais ou menos o que está valendo o Gatito Fernandes do Botafogo. A sua multa é de 3 milhões de euros, aproximadamente 10, 12 milhões de reais. Ou seja, começam a ventilar aí os meios esportivos, né, os outros canais, os outros youtubers também, mas outros veículos esportivos começam a notificar esse interesse que a gente apurou ontem do Gatito Fernandes. No caso, o Flamengo no Gatito Fernandes começa a monitorar cada vez mais o jogador, que também, como todo mundo sabe, tem uma característica muito próxima do Diego Alves em relação à defesa de pênalti. É muito bom pegador, embora, na minha opinião, o Diego Alves é muito mais goleiro, inclusive na saída com os pés, não há nem comparação. O Gatito Fernandes é muito fraco na saída com os pés, mas é um bom goleiro, é goleiro de seleção paraguaia, é verdade, né? Não é seleção brasileira, porque o atleta é paraguaio, mas é um jogador de seleção, né? Eu acho um bom goleiro. Na minha opinião, tem outros nomes de melhor qualidade para assumir esse posto, caso realmente o Diego Alves não fique no clube, e parece que tudo se propicia para que isso aconteça, né? É bem provável que em 2019 nós não tenhamos mais o Diego Alves no gol do Flamengo, né? E o Flamengo já começa a monitorar alguns nomes, e um deles é o Gatito Fernandes, goleiro do Botafogo. Ok, galera? Além do Gatito Fernandes, eu venho aqui também fazer um vídeo, né? E falar, perdão, aqui no vídeo. Primeiramente, agradecer a todo mundo. Nós estamos praticamente completando 2 meses de trabalho. O canal é novo, mas ninguém caiu aqui de paraquedas. Tanto eu quanto o meu amigo e irmão parceiro do canal é o Barba Baldoni, né? A gente estuda para isso. O Baldoni é sócio do Flamengo. Eu estudo jornalismo esportivo, sempre tive no meio. Tenho família e pessoas que já jogaram bola, que participam intensamente do futebol, trabalham no futebol, inclusive no clube. Então a gente não caiu de paraquedas, a gente tem algum tipo de informação, né? E parece que agora, em relação à informação do Dodô também, uma coisa que foi notificada e noticiada no canal, no dia 17/9, né, o Vinícius Castro, não é isso? Do portal Oi, eu vou dar até uma olhada aqui, portal UOL, tá? O portal UOL, pelo Vinícius Castro, é isso, ele está dando a notícia de que o Flamengo vai ser procurado pelo staff do jogador. E isso a gente foi informado há uns 2 meses atrás e passado para quem acompanha a Rubro News. O Dodô é um lateral esquerdo que interessa não só ao Flamengo, como interessa também ao staff do jogador negociar ele com o clube, porque sabe que o Flamengo hoje é um clube de credibilidade, é um clube que, querendo ou não, dá uma tranquilidade ao atleta para poder receber seu salário em dia, uma boa estrutura, só está faltando realmente o título, e o Flamengo tem que reforçar.
Só a gente olhar o Palmeiras, que tem dois bons laterais, tanto o Diogo Barbosa, que era do Cruzeiro, e o Vitor Luiz, ambos estavam em 2017. O Diogo Barbosa, ele era atleta do Cruzeiro, o Palmeiras contratou, e o Vitor Luiz estava emprestado ao Botafogo, né? E o Palmeiras solicitou o seu retorno de empréstimo. Então o Flamengo tem que pensar em reforçar. É sabido que o Flamengo tem carências nas laterais, tanto esquerda quanto direita, e além disso o Miguel Trauco deve estar saindo do Flamengo em 2019. Então os portais começam a dar credibilidade a nossas informações, alguns dão crédito, outros não, mas aqui o que importa é que você da Rubro News vai estar sempre bem informado. Queria agradecer também ao Gabriel Paparazzo pelo espaço que ele dá ao canal, dá ao nosso canal, no canal dele do YouTube, né? Tanto a mim quanto ao Barba. Então, algumas mídias rubro-negras têm isso de ver as pequenas mídias, né? As mídias que estão começando, os canais que estão começando, como parceiros e não como concorrentes. É uma pena que nem todos têm esse pensamento, né? E é isso. Então, bem próximo de um acerto do Dodô, independentemente do presidente que vai comandar o Flamengo no próximo triênio, ou o presidente da situação, candidato a presidente da situação, o Ricardo Lomba, que hoje é o atual vice-presidente do Flamengo, né? Ou o Landim, que é da oposição, que é o mais cotado, no caso o Lomba não vença essa eleição, a ser o novo presidente do Flamengo. Então é isso. Ambas as diretorias têm a noção do que o Flamengo precisa, as suas carências, conversa com alguns staffs de alguns jogadores. Também tem a situação do Marcos Rocha, muito estão sendo noticiado aí, não tem nada concreto ainda, né? Mas tem essa época tem muito nome que é ventilado, vai ter muito rumor, vai ter muita cavada, vai ter muita jogada de empresário. Por exemplo, o próprio Jorge Nicola, né? Que trabalha na ESPN Brasil e também, se eu não me engano, trabalha num veículo da internet da Yahoo Esporte, noticiou que o Gabigol também desperta interesse do Palmeiras. E quando eu falei aqui que o Flamengo poderia usar o Lincoln como um atrativo, como um plus, como um bônus, quer queira ou não, emprestar o atleta à Inter de Milão, por ser um jogador que sempre teve interesse despertado do Milan, seu maior rival, muitos falaram, pô, mas isso aí não tem nexo, isso aí não tem sentido. E surgiu hoje a informação, segundo Jorge Nicola, que o Palmeiras pensa em fazer os mesmos moldes e o que o Flamengo já tentou e cogitou, né? De tentar contratar o Gabigol e colocar o Lincoln como um ano e meio de empréstimo na Inter de Milão, a Inter tendo opção de compra, né? Caso, de repente, o atleta não tenha se adaptado nesse ano e meio, renovar o seu empréstimo por mais um ano e meio, e foi confirmado, inclusive, pelo atleta do jogador. Muitos também, como eu falei, não acreditaram muito, torceram um pouco o nariz para a notícia, embora o jogo extra, né? A gente tem que ser também justo, creditou a Rubro News o crédito da informação. Eu digo informação, notícia, não significa que vai concretizar, não significa que está certo, só a gente notificou e noticiou uma coisa que existe, é informação, não é achismo. Nós aqui não vamos trabalhar com achismo, nós vamos trabalhar com informação. E o Palmeiras, segundo Jorge Nicola, pensa em fazer uma proposta para a Internacional de Milão, em que vá o lateral esquerdo, que me falhou agora a memória, e o Danielzinho, né? O Palmeiras tem opções de compra, a Inter de Milão tem opções de compra desses atletas, e esses atletas podem ser emprestados para a Inter de Milão, e o Palmeiras conseguindo trazer aí o Gabigol para 2019, ou seja, o Palmeiras também tem interesse. E quem acompanha a Rubro News sabe que eu falei em uma das lives, junto com o Barba Baldoni, que aqui no Brasil só tem 3, 4 times que têm condições de ter o Gabigol, né? Querendo ou não, é o Cruzeiro, que não paga ninguém, mas é um clube que vem ganhando títulos e tem jogadores importantes no seu plantel, né? É o Flamengo, que tem interesse no atleta. É o Palmeiras, que não tinha interesse até o momento, mas tem condições financeiras. E o próprio Grêmio, né? Que também está sempre disputando grandes competições e é um clube que já tem um treinador até o momento, né? Já há algum tempo No comando da equipe. Então eu falei que no Santos, no Brasil, ele não ficaria. Ou ele retornaria para a Europa, e se ele ficasse no Brasil, seria Flamengo, Palmeiras, Cruzeiro. Eu realmente até tinha esquecido de noticiar o Grêmio, mas eu também coloco o Grêmio aí como uma das possíveis idas do Gabigol, caso ele realmente fique no Brasil.
né? E muita gente desdenhou da informação e o Palmeiras faz um, podemos dizer assim, faz uma proposta ou fará uma proposta parecidíssima nos moldes em que o Flamengo fez Lincoln barra Gabigol, Gabigol barra Lincoln, né? Do Flamengo tentando contratar o atleta em definitivo e além disso emprestando uma joia, podemos dizer assim, do seu elenco para a equipe da Itália. Palmeiras pensa igual, pretende fazer igual e tenta ganhar essa queda de braço aí. Gabigol, Flamengo ou Palmeiras, provavelmente, se ficar no Brasil, não passará dessas equipes que eu informei. Então, é isso. As nossas informações sempre correndo na frente, começa a surgir efeito, começa a aparecer no mercado e a gente fica muito grato, fica muito feliz em que todos os nossos seguidores que estão com a gente desde o início e aos novos seguidores que confiam no nosso trabalho tenham compartilhando esse momento de informação. A gente sabe que é uma época muito difícil, vem muito bafafá, vem muita informação, vem muita cavada, mas também vem muita coisa séria. Então é isso, eu agradeço a paciência, a confiança, a audiência e a gente está aqui sempre para tentar evoluir, melhorar, evoluir no que está sendo certo, melhorar no que pode melhorar, né? E é isso, nós temos erros, temos defeitos, mas estamos aí sempre abertos a escutar, a ouvir. Aqui é um canal democrático e em primeira mão, né? Sempre que for possível, você será informado tudo sobre o Flamengo. Então, eu agradeço aí a confiança de todos. Muito obrigado. Saudações rubro-negras.